Estou só, sentindo-me cansada. Preocupações perturbam o meu coração. Então me acalmo, espero em silêncio Jesus chegar e sentar-se junto a mim. Neste momento tudo se transforma. Me sinto forte ao lado dessa luz. É tanto amor, consolo e esperança. Então me rendo nos braços de Jesus. Ele me leva sobre as montanhas, me faz andar sobre mares tempestades. Estou seguro, não vou mais desistir. Jesus me ama mais do que eu posso ser. Quando estou só, sentindo-me cansada, preocupações perturbam o meu coração. Então me acalmo, espero em silêncio Jesus chegar e sentar-se junto a mim. Neste momento tudo se transforma. Me sinto forte ao lado dessa luz. É tanto amor, consolo e esperança. Então me rendo nos braços de Jesus. Ele me eleva sobre as montanhas, me faz me ama mais do que eu posso ser. Jesus me ama mais do que eu posso ser. Boa noite a todos, sejam bem-vindos ao nosso Refletindo com Jesus desse domingo. Bom ter vocês aqui com a gente mais uma vez. A sala cada vez maior, né? Para nossos alunos da escola também, da 48ª Escola de Aprendiz Evangelho. Nossos colegas aí que estão nos acompanhando desde sempre. Nossa evangelizadora incansável, Dorinha, todo mundo aqui com a gente. Esse domingo, né, Lu? Parece que vai ter uma palestra aí muito boa, o expositor já está ali ansioso, querendo falar, a gente está segurando ele um pouquinho, né? Mas daqui a pouco a gente já libera o microfone dele. Então, para a nossa prece inicial hoje, a gente vai convidar a Tamires, que ela possa se sentir envolvida por todos nós e poder fazer a abertura do nosso programa de hoje. Tamires? Boa noite a todos. Então, vamos assim, queridos amigos, serenando os nossos corações, pacificando a nossa mente, cumprimentando toda a espiritualidade que está aqui presente nesse estudo de hoje, agradecendo aos nossos mentores, agradecendo a Deus pela oportunidade de estarmos aqui reunidos. Pedimos a toda a espiritualidade que nos dê sabedoria para levarmos os conhecimentos
de hoje, ao longo da semana, ao longo da nossa vida, que possamos refletir sobre nossas atitudes com mais amor. E assim, agradecidos que nos encontramos, rogamos ao mestre, ao nosso Mestre Jesus que nos acompanhe durante esse momento e ao Pai nos dirigimos com a prece. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal, principalmente de praticá-lo. E que assim seja. Graças a Deus e graças a Jesus. Obrigado, Tamires. Lu, vamos ter uma dica do nosso expositor de hoje, nosso convidado. Será que ele tem música aí? Tem um áudio? Então vamos dar uma olhadinha aí para ver se ele deixa alguma dica para a gente do encontro de hoje. Era uma vez o dia que todo dia era bom. É que a gente quer crescer. Quando cresce, quer voltar do início. Porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Era uma vez. Lu, será que ele está apaixonado, Lu? Porque eu ouvi uma coisa assim que o joelho ralado dói mais que um coração partido. José Porto, vai falar sobre paixão, José Porto? Boa noite a todos. Hoje nós vamos falar da dor nossa de cada dia. A dor nossa de cada dia. A dor de um simples joelho ralado, né? Não é nada em comparação àquela dor profunda, aquele sentimento de perda, de abandono, de carência emocional, enfim. É um tema que, desde que o homem pisou no planeta Terra, ele vem tentando lidar com essa dificuldade e raras as vezes ele tem conseguido. Mas a proposta aqui não é eliminar a dor, a nossa dor, e sim aprender a utilizar os mecanismos que suavizam essa dor. Tem mundos como o planeta Terra, mundos inferiores, mundos materiais, a dor sempre vai estar presente, porque é um mecanismo pedagógico, é um mecanismo educativo para a evolução de todos aqueles que estamos matriculados nestes mundos. Vamos fazer com que essa dor doa menos, né? Até em função da nossa apresentação. Eu não tenho aqui a pretensão de esgotar todo esse assunto, porque ele é muito vasto, né? Mas encontrar de alguma maneira algum meio novo, né? Descobrir alguma situação nova, para que a gente possa enfrentar essas dores com mais sabedoria, com mais lucidez, fazendo com que elas sejam atenuadas, suavizadas. Como é que a gente pode definir a dor? Definição de dor, o dicionário, vamos lá. É a sensação desagradável e penosa resultante de uma lesão, contusão, ferimento ou mau funcionamento de um ou mais órgãos. Joelho ralado, o nosso joelhinho ralado, seria mais ou menos essa dor, que é uma dor fisiológica, é uma dor que incide sobre o nosso corpo. Então, essa dor aqui é tranquila, né? Essa dor é tranquila. Agora, vamos complicar um pouco.
A dor também se aplica a sentimentos de tristeza, mágoa, medo, angústia. E todos esses sentimentos de tristeza, mágoa, medo, angústia, tão bem conhecidos por todos nós, eles repercutem de maneira mais ou menos intensa sobre o organismo, causando mal-estar. E é óbvio, consequentemente, doenças. Aqui há um grande problema. Um problema que nós precisamos resolver. Nós confundimos emoção com sentimento. Emoção não é sinônimo de sentimento. Então, quando na verdade são coisas totalmente diferentes. O que é a emoção? O que é a emoção? A emoção é uma reação imediata a um estímulo. É algo que mexe com nós e não envolve o pensamento. Então, a emoção é inevitável. Diante de um estímulo, diante de uma ocorrência. Simplesmente nós somos levados à emoção, queiramos ou não. Já o sentimento envolve o pensamento, opa, a percepção e a avaliação de uma ocorrência. Se a emoção é uma reação inevitável, o sentimento é uma construção. Sabendo diferenciar uma coisa da outra, podemos sim, diante de uma decepção, de uma frustração, construir um sentimento de aceitação, de resignação e equilíbrio. Aí entra a nossa determinação, a nossa coragem, a nossa lucidez, o nosso conhecimento. Exemplo, bem simples. Alguém nos humilha ou tenta nos humilhar. Imediatamente temos várias emoções. Quais são essas várias emoções? Mau humor, irritabilidade, indignação, revolta. E é a partir desse ponto que começamos a construir os sentimentos. Quais? Raiva, mágoa, decepção. E o resultado de tudo isso já conhecemos. O sofrimento. Nós sofremos. Se a emoção é inevitável, o sentimento, ele é construído. É aí que a gente entra. É aí que a gente começa a trabalhar melhor as nossas posturas. E qual a melhor postura para evitar o sofrimento, ficando apenas nas emoções? Isso nós aprendemos no, na nossa doutrina espírita, né? Nas aulas da Escola de Aprendizes do Evangelho. Fazer uma rápida análise psicológica da pessoa que tentou nos humilhar. Uma rápida, rapidamente. Como? Vamos lançar para esse irmão um olhar pacificador, entendendo que ele pode estar com um problema grave, que é um ser que sofre e, para se defender, agride o primeiro que cruza a sua frente. Não é nada pessoal. E mesmo que fosse pessoal, não podemos dar o poder a quem quer que seja, de nos tirar o bem-estar, a tranquilidade, a nossa paz.
É impossível viver no mundo como o planeta Terra, um planeta de provas e expiações, sem ter contato com essas emoções. Então, temos que aprender a estar no controle dos nossos sentimentos, já que as emoções são inevitáveis. Inevitáveis. Orgulho, a vaidade, egoísmo e tantos outros são considerados defeitos. E esses defeitos nos causam sofrimento. Sofrimento é a dor psicológica, transformada em angústia, medo, insegurança, estresse. E por aí vai. Em João 16, 33, João Evangelista, Jesus disse o seguinte: Neste mundo vocês terão aflições. Mesmo assim, tenham ânimo, eu venci o mundo. Então, a Terra, para o espírito imortal, dentro deste conceito do Cristo, é uma estação de passagem. Quer dizer, vivemos um tempo determinado, conquistamos valores, resgatamos dívidas e retornamos à pátria de origem e lá nos preparamos para um futuro retorno, dando sequência à nossa marcha evolutiva. Então, percebam que para viver no mundo como a Terra, nós precisamos mergulhar nesses conhecimentos que até pouco tempo atrás não era possível ter acesso, mas hoje é perfeitamente possível. Só que essa estação de passagem, que é a Terra, na maioria das vezes não enxergamos essa Terra como uma estação de passagem. E vivemos aqui como se fôssemos ficar aqui eternamente. E pela postura que adotamos, qual é a postura que às vezes, é claro, a gente já está evoluindo, já estamos crescendo, já estamos nos desvencilhando desses defeitos, mas ainda, até sem querer, nós agredimos, humilhamos, corrompemos. Transgredimos as leis sábias e imutáveis da vida, nos comprometemos com a lei de causa e efeito e permanecemos vinculados a estes mundos inferiores onde há dor e sofrimento. A gente quer se livrar da aflição, da dor, do sofrimento, mas pela nossa postura equivocada diante das leis divinas, nós continuamos vinculados a tudo isso. Então, a dor que sentimos é o resultado das nossas escolhas equivocadas. As aflições, as dores, nunca deixarão de existir em mundos como a Terra. Que sabemos muito bem, se encontram na categoria de provas e expiações. O espírito está em constante evolução. Sendo assim, temos metas, desafios, que são as nossas provas. E também a necessidade de sentir na própria pele tudo aquilo que um dia causamos aos nossos companheiros de jornada. A que chamamos isso de expiação ou de colheita obrigatória. Somos seres em processo de construção. Tudo na Terra é impermanente, é passageiro. A única coisa permanente na Terra é justamente a impermanência. Somos convidados o tempo todo para o aprimoramento, para o progresso. E o primeiro elo que
deve ser rompido dessa cadeia que nos aprisiona, é a convicção da nossa essência espiritual, da nossa imortalidade. Se a gente não se convencer de que somos espíritos imortais, jamais teremos essa visão ampliada da vida aqui na Terra. Acreditem todos. Podem acreditar. As aflições, as dores, são alavancas, sim, que vão nos proporcionando essas conquistas. E ficamos maior ou menor tempo nessa condição até que entendamos essa necessidade. A dor é a manifestação do amor de Deus em nós. Alguém tem dúvida? Como é que Deus pode querer que um filho seu amado sofra? Não, ele quer que esse filho amado seja realmente a sua imagem e semelhança. Seja herdeiro de todos os seus atributos. E não fique nesses mundos vagando aleatoriamente, sentindo dor, dificuldades, sem a capacidade de reação. Então, ele permite todos esses mecanismos para todos nós, para que a gente possa crescer e, um dia, ser uno com ele. Livro dos Espíritos, questão 920. Todos já conhecem o Livro dos Espíritos, todas as suas questões. Mas só para relembrar um pouco aqui. Questão 920. O homem pode gozar na Terra uma felicidade completa? Resposta dos Espíritos Superiores a Allan Kardec. Não, pois a vida lhe foi dada como prova e expiação. Mas depende dele abrandar, suavizar seus males e ser tão feliz quanto se pode ser na Terra, quando ele entende o mecanismo evolutivo. Olha que maravilha! Se tudo isso bem estudado, bem refletido, na próxima vez o Marcos não vai renascer em Minas Gerais. Ele vai renascer em Andrômeda, em Alcione. Hã? Por que a medicina moderna, com seus recursos fantásticos, não consegue extirpar, eliminar a dor? Por quê? A resposta é muito simples. Tem-se buscado curar os efeitos e não as causas. Vamos citar aqui algumas dores, algumas aflições, todas conhecidas por nós. A dor do abandono do parceiro ou da parceira. A dor do desemprego. A dor de relacionamentos frustrados. A dor de filho ou filhos ingratos. A dor da traição de um amigo, de um parceiro, de uma parceira. A dor de um filho usuário de drogas. A dor de um diagnóstico de uma doença grave, às vezes a gente morre não pela doença, e sim pelo diagnóstico. A dor da separação de um filho através da morte. Quantas dores e quantas aflições. Tudo isso decorrentes do quê? Do nosso precário estágio evolutivo. Nós precisamos aprender a viver. Não apenas sobreviver, mas temos que aprender a viver. É possível viver num planeta como a Terra e não passar por essas aflições, por essas dores? Resposta: não. O que temos feito para superar tudo isso? O que a gente tem feito ao longo das eras, ou até mesmo nessa existência, para superar essa dificuldade? Infelizmente, muitos se utilizam da porta do suicídio, entendendo que matando o corpo desaparece o sofrimento. O Espiritismo, com muita propriedade, sabedoria e lucidez, esclarece que o corpo é apenas um veículo que permite a manifestação do espírito imortal em mundos materiais.
O corpo é apenas um veículo que permite a manifestação do espírito imortal em mundos materiais. Logo, constatamos que a perda desse veículo não proporciona o aniquilamento da vida. Continuamos na vida com as mesmas dúvidas, os mesmos conflitos, as mesmas dores. E ainda com agravante, o remorso cruciante do ato impensado, agravando todos os distúrbios emocionais. Todos conhecemos essa máxima. Não há doença, há doentes. O que quer dizer isso? Os corpos físicos não são doentes nem saudáveis. Eles apenas refletem a realidade do espírito imortal. Os corpos físicos não são doentes nem saudáveis. São espelhos refletindo uma realidade, que no nosso caso é a nossa realidade espiritual. Você já deve ter ouvido esta frase de Juvenal. Talvez vocês não relacionem a frase com o autor. Juvenal, pensador romano. O que é que disse o Juvenal? Mente sã, corpo são. Se a sua mente é sã, seu espírito é pacífico, os 10 trilhões de células que compõem seu corpo estarão harmonizadas, traduzindo saúde para o seu corpo. Agora imaginem o medo, a angústia, e esses 10 trilhões de soldados totalmente em pânico, gerando doenças, gerando os distúrbios emocionais. Se não é possível deixar de vivenciar todos esses desafios, não é possível, temos que vivenciar. O que fazer para, mesmo diante dessas dificuldades, ter uma vida relativamente boa e tranquila? O que fazer? Saber lidar com a dor e com as aflições. E como se faz isso? Conviver fraternalmente com a dor, com as aflições. Como faz isso? Ter um profundo conhecimento da vida. Ter em mente o propósito de aqui estarmos. O que estamos fazendo aqui? Por que estamos aqui? E é importante não confundir propósito com objetivo. São coisas diferentes. Objetivo é um desejo de conquista imediata. Por exemplo, uma viagem, ter um filho, ter uma profissão, objetivo. Agora, propósito é algo mais profundo. É a busca incessante do aprimoramento moral e espiritual do ser. Exemplo. Qual o propósito do espírito encarnado em mundos inferiores? Qual o propósito desse espírito? Não objetivo, propósito. Ganhar dinheiro? Ter status social? Não. Isso são objetivos, isso são metas. Propósito é conquistar sua liberdade, se desvencilhando do cárcere da matéria. Ou seja, como diz Kardec na definição do verdadeiro espírita, do verdadeiro cristão. Reconhece-se o verdadeiro espírita, o verdadeiro cristão, pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar suas más inclinações. Sendo melhor hoje que ontem e amanhã melhor que hoje. É uma proposta que extrapola a linha do tempo e do espaço. Então, as dores que sentimos refletem as nossas escolhas diante da vida, sejam nesta ou em outras encarnações.
Tá doendo muito, pessoal? Só um pouquinho? Logo, a dor não é uma punição. A dor é um método pedagógico escolhido pelo Pai que nos ama incondicionalmente para chegarmos à perfeição. A dor é um alerta de que alguma coisa está errada. A dor nos leva à reflexão. E quando refletimos, abrimos um leque de possibilidades que são novos caminhos, que nos levarão à felicidade. Capítulo 5, Evangelho segundo o Espiritismo, fala do bem sofrer e do mal sofrer. E os espíritos comunicantes se utilizam de uma das bem-aventuranças do Cristo. Qual é essa bem-aventurança? Bem-aventurados os aflitos, que deles é o reino do céu. Diante dessa bem-aventurança, muitos, de maneira equivocada, veem nessa passagem uma apologia ao sofrimento. Bem-aventurados aqueles que sofrem? Como assim? Como é que pode ser feliz aquele que sofre? Quando, na verdade, é a visão espiritual de quem já sabe o que está fazendo aqui na Terra, tendo a oportunidade de quitar seus débitos, de se reajustar diante da lei com resignação e fé na vida futura. Diferente daquele que se revolta, blasfema e coloca em xeque a bondade e a misericórdia divina. Aqui chamamos isso de mal sofrer. E para encerrar essa grande dor aqui transmitida, vamos citar o espírito Ramatiz no livro Fisiologia da Alma, capítulo 17. O médium formula a pergunta e o Ramatiz responde. E essa pergunta, muitas vezes, nós já nos fizemos, até com certa regularidade. Pergunta. Em face do poder e da sabedoria infinita do Criador, a nossa evolução espiritual não poderia se processar sem necessidade da dor e do sofrimento? Olha que legal! Não teria outro método menos dolorido, menos doído, para que essa evolução acontecesse? E tudo isso somos submetidos implacavelmente, continua a pergunta, desde o berço até a nossa morte física. E continua, acrescendo que, conforme nos comunicam os espíritos desencarnados, ainda teremos de sofrer após a morte terrena? Sofremos aqui encarnado e depois da passagem para o mundo espiritual, lá ainda continuamos sofrendo. Não existiria um meio mais adequado, mais menos impactante para que isso ocorresse? Agora entra o Ramatiz e vai responder a esse questionamento. A dor e o sofrimento são consequências naturais da evolução do espírito, como fatores necessários ao despertamento de sua consciência individual no seio da consciência cósmica de Deus. O espírito do homem, continua Ramatiz, pode, por ser de origem divina, presente em sua intimidade, que há de ser feliz. Mas iniciante e ainda incapaz de alcançar essa aventura completa nas suas primeiras tentativas, sofre desilusões e toma por sofrimento detestável as correções kármicas que o conduzem novamente ao caminho. Submetido ao cárcere da carne, confunde-se e considera o processo incômodo que lhe aperfeiçoa o caráter como sendo um castigo divino, ignorando que, sob a lei sábia do Criador, está se operando a metamorfose, que maravilha, do animal para o anjo, destinado à eterna glória celestial.
Continua Ramatiz para fechar. O curto período de dor e sofrimento nos mundos planetários, durante o qual se dá a formação e desenvolvimento da consciência do Filho de Deus, é depois compensado regiamente. Ah, que prêmio maravilhoso! Pela felicidade eterna no paraíso. Olha que maravilha! Se a gente não tiver essa visão, se a gente não enxergar o prêmio que nos aguarda, viver em todas as épocas da humanidade é complicadíssimo. Mas com essa visão mais ampla, mais ampliada, mais espiritualista, nós desvendamos os mistérios da vida, investimos nela, sabendo que um dia seremos recompensados, seremos felizes para sempre. E não é conto de fada, é uma realidade. É uma realidade. E agora vamos começar aqui o nosso debate, né? Sem doer. Sem doer. Vamos pegar aqui alguém que saiba lidar com a dor, que possa nos passar a sua experiência. Né? Vamos pegar aqui a Maricelma aqui lá em cima, né? Lá em cima da pirâmide. Maricelma, sabendo que a dor é própria dos mundos materiais, o que fazer para amenizar o seu impacto, não nos levando ao sofrimento? Inicialmente, nós sentimos a dor. É o primeiro impacto. Agora, cabe a nós transformar essa dor em sofrimento ou deixá-la simplesmente como uma dor. Não avançar no processo da doença. Como é que a gente tem que fazer para que isso ocorra? Essa é a resposta de US$ 1 milhão que a humanidade, que a humanidade precisa, né? Estava ouvindo, né, você falar que, na realidade, acho que tudo é... O que auxilia a passar por esse processo é o conhecimento. E esse conhecimento e a maturidade que a gente vai tendo à medida que a gente vai aplicando esse conhecimento. A doutrina espírita, ela é abençoada porque ela abre a nossa mente para esse entendimento divino, né? Porque não é fácil passar pela dor, seja ela física, emocional, né? Não é. Ou até por consequência de algum processo obsessivo, pelo desequilíbrio de ambas, né? Mas essa resposta vem do conhecimento mesmo. À medida que a gente vai entendendo, compreendendo que Deus não nos criou para o sofrimento absoluto, pelo contrário, ele nos criou para a felicidade, mesmo que seja parcial, mas a dor faz parte desse processo. E eu falo que a doutrina espírita é abençoada porque aí a gente vai entender aquilo que está no Pai Nosso, que seja feita a vontade de Deus e não a minha. Se eu passo por um processo de dor, significa que tem algo que eu preciso transformar. Se eu passo por um processo de saúde, eu vou buscar meios de lutar, mesmo que isso faça parte do meu aprendizado, das minhas provas, das minhas expiações, mas eu vou procurar lutar o máximo que eu puder para mim poder reconquistar a minha saúde. E importante, quando a gente compreende o que a doutrina espírita nos mostra, você falou uma coisa importante, quando nós recebemos um diagnóstico qualquer de algum problema de saúde, então a gente tem que entender assim, então vou lutar, vou vencer, ou vou pelo menos superar, mesmo que parcial ou totalmente. Mas não deixar se abater. Porque aí fica uma luta desigual. É a luta da dor física por um problema de saúde e a dor do emocional, porque você não sabe lidar com aquele diagnóstico. E é uma coisa tão simples essa compreensão, e mesmo para quem já tem o conhecimento da doutrina espírita, por incrível que pareça, quando ela pega um diagnóstico de alguma coisa até simples, a pessoa já entra em desespero total e absoluto. Ela não sabe lidar com aquela notícia. Isso é ruim, porque vai demorar mais ainda esse processo de dor, porque às vezes é uma batalha mais
dolorida, no caso de um tratamento de câncer, né? Marcelma, a isso a gente chama de emoção, que é aquela notícia que chega naquele instante. Mas a partir daquela emoção, a gente tem que construir um sentimento. Então, nós estamos falhando nessa construção desse sentimento. E é por isso que você falou, citou muito bem, que as pessoas não sabem lidar com isso. Vem a questão do suicídio, ela não sabe lidar com aquela dor. Ela não sabe enfrentar. E às vezes a gente pergunta para uma pessoa que está passando por esse processo, né, de tratamento, e ela diz assim, eu não sei lidar com isso. Aí, claro, vai buscar terapia, vai buscar outros meios, mas é que eu falo, a compreensão auxilia nesse processo de buscar meios para que essa dor ela se torne mais amena e com o tempo ela vai passar. Outras dores surgirão porque elas fazem parte do nosso processo para nos empurrar e pensar o que, que eu preciso melhorar, o que eu preciso aprender, o que, que eu vou tirar de bom daquilo. Quando vê, já superou, já passou e você nem dá ênfase para aquele processo, né? Mas realmente a pergunta que você fez é muito interessante. Talvez se as pessoas entendessem que elas têm um propósito aqui e que esse propósito ele pode ser mais benéfico do que maléfico, as pessoas teriam outro ponto de vista para seguir sua vida. Mas isso aí precisa do interesse individual de cada um, que é buscar o conhecimento e a aplicação desse conhecimento. Não adianta só ter o conhecimento, mas não praticar. É que eu estou falando, tem pessoas que são da doutrina que quando ouve alguma coisa ou quando vê alguma coisa, ela não tem equilíbrio para isso. Por quê? Porque ela não vivenciou, ela não colocou em prática. Então, aí é uma questão bem individual, cada um tem a sua, né? Mas a dor é um processo que ninguém gosta. A gente tem que buscar identidade. Identidade não é essa identidade que dura do berço ao túmulo, uma identidade mais permanente, uma identidade cósmica. Né? Eu sempre digo assim, a única coisa que a gente tem, a melhor forma de enfrentar, seja a dor mais amena ou ela mais dolorida, seja ela qual for, serenidade. Sempre ter serenidade, fé, confiança, resignação. E quando vem, a gente já passou, já venceu, já superou, está passando por outros momentos que não são... E assim a vida vai seguindo, com serenidade. Acho que a palavra mais é essa mesmo. Serenidade e a busca do conhecimento, que é importantíssimo. Às vezes eu me pego pensando assim, onde estão essas pessoas que já entenderam esse processo construtivo de sentimento? Onde estão essas pessoas, esses espíritos? Ah, aí logo vem a resposta. Já não estão mais aqui. Logo, nós somos os retardatários, estamos ainda tentando nos encontrar, nos conhecer. Olha só. Agora vamos pensar aqui no Paulo Ross. Paulo, perguntinha muito simples para você, Paulo. É possível vivenciar uma emoção negativa? Olha, é possível vivenciar uma emoção negativa e construir um sentimento saudável? Olha só o desafio. Com certeza. Hã? Com certeza. A gente consegue construir. A partir do momento em que a gente começa a colocar, como a Maricelma falou, a prática da teoria. Eu tinha uma gravação, Porto, na década de 90, da Aliança Espírita Evangélica, e essa gravação tinha um certo trecho que ela falava mais ou menos assim. O título da mensagem é Compreender. Então, em vários tópicos ele fala em compreensão. Então, havia um certo tópico que ele falava assim: compreender é descobrir as causas dos efeitos. Quando pautamos a nossa vida num plano de compreensão, o medo, esse fantasma, se afasta de nós, porque levantamos bem alto e marchamos em direção à esperança. Estava
lembrando, vocês acompanharam a semana passada falando sobre religião, uma fala da Fernanda, onde ela dizia que as pessoas que têm uma certa religiosidade e acreditam mais em Deus, têm mais fé, elas conseguem superar melhor os problemas. Isso é psicológico, né? Uma psicóloga falando. Então, isso realmente nos traz, comprovado cientificamente, uma condição favorável, essa fé em Deus, o conhecimento da verdade, a compreensão, né, como a gente já revelou aqui nessa gravação, que esses elementos, eles nos fazem com que as dificuldades, as doenças, sofrimentos, dores físicas, perdas de pessoas amadas, tudo isso faz parte de um contexto na vida, ao qual nós todos estamos inseridos. E esse contexto, a gente vai adquirindo através dessa compreensão, dessa vivência que a gente está tendo, para que a nossa vida ela se torne mais, vamos dizer assim, uma condição mais leve para todos nós. Então, quando temos essa compreensão da vida, nós vemos que nada na vida nos quer causar algum dano material ou moral. Tudo tem um objetivo. E eu gostaria de concluir a nossa fala aqui, ô Porto, numa mensagem do livro Horizontes da Vida, do Miramês, uma fala dele no capítulo Carregando a Cruz. Eu vou ler só alguns trechos para a gente encerrar a nossa fala aqui. Ele diz assim: existem muitas modalidades de adestramento espiritual, e uma delas é a nossa cruz, a nós entregue ao reencarnarmos, quando ficamos visíveis no mundo pela forma, no sentido de nos reencontrarmos com os problemas passo a passo. À medida que somos abordados nas nossas fraquezas pelas dificuldades, vamos pelo esforço, se não por sofrimentos nas áreas dos sentimentos físicos e espirituais, capacitando-nos no campo de aperfeiçoamento das qualidades que portamos e que são dádivas do Criador. Quem carrega a cruz com humildade concentra-se em si mesmo, de modo a ver e corrigir seus deslizes, seus desacertos, seus maus pendores, a sentir e corrigir o verbo, a ampliar seus pensamentos até atingir o pensamento do Cristo, na função da verdadeira caridade que liberta. E para concluir, tenhamos paciência se porventura estiver pesada a nossa cruz, que tudo isso é passageiro, somente a felicidade, depois de alcançada, é eterna, dentro da eternidade de Deus. Confiemos e esperemos, trabalhando sob o comando de Jesus, que os céus passarão a dominar a nossa vida. Então, aqui eu encerro a nossa fala, viu? Senão, a gente vai pegar muito tempo de vocês aí. Que maravilha. Mas é mais ou menos isso. Que maravilha. Como diz o próprio Cristo, né? Vinde a mim todos vós que estáis aflitos, depressivos, estropiados, que eu vos aliviarei. Porto, só fazendo um parênteses, né? Que o Paulo Rossi citou a Fernanda ali, que é uma querida, tem paixão pela fé. Mas olha como é importante quando nós temos
alguns especialistas com a gente, né, Paulo? Porque a gente vê que, não foi, em tese, né, não foi uma pessoa assim simplesmente que disse, não foi o Marcos que disse, mas foi uma psicóloga que disse, né? E ela, como ela atende diversas pessoas que têm essa questão da religiosidade, ela tem essa, colocar, né, autoridade para falar da experiência dela. Então é fantástico, né? Quando a gente sai um pouquinho da casinha e começa a ouvir outras pessoas aí que, tidas como especialistas, né? Um advogado, um farmacêutico, uma enfermeira. Eu achei fantástico mesmo. E como foi bom, né, ter assistido, que você usou aí. E pelo que eu sei, vai usar mais vezes essa citação. Isso é bacana. Obrigado, viu, Paulo? É a conexão com a nossa fonte. Eu sempre falo que esses aparelhos que nós temos hoje, né, de tecnologia de ponta, se eles não tiverem uma fonte que os alimente, eles não funcionam. E nós temos também a nossa fonte. E como é que nós estamos nos alimentando dessa fonte? Muita gente vai falar assim, eu não me alimento, mas eu estou funcionando. Mas de que maneira essas pessoas funcionam sem a conexão direta com a fonte criadora, que é o nosso Pai? Precariamente. Outra pergunta aqui, agora vou pegar aqui o Rogério. Por que ainda permitimos, Rogério, que certos rótulos colem em nós? Estou passando aí de uma segunda-feira chuvosa, alguém passa por mim e fala assim, Porto, você está derrubado, está caidaço, e o Porto vai lá embaixo. Depois alguém passa, Porto, você está uma maravilha hoje, que beleza. Porto vai nas nuvens. Por que essa oscilação? Por que ainda somos influenciados por elogios e críticas? Que nos dói, né? A crítica nos dói, dúvida alguma. Os rótulos, por que a gente rotula a pessoa? Primeiramente, né, boa noite a todos, que a paz do Mestre Jesus esteja conosco neste momento, nos abençoando, nos protegendo e nos trazendo essa reflexão maior dentro do nosso universo íntimo. Com certeza, ainda a gente aceita alguns rótulos, né? E isso me faz também refletir naquela questão que tudo na natureza, tudo se transforma, tudo tem uma mudança. Ela está em constante ebulição através dos tempos. E é um organismo que vive e que pulsa. E como nós também somos esses seres em construção. Então, nós também passamos por esse processo de transformação. Então, por isso, nós somos ainda esses seres inacabados, incompletos, a qual você colocou. Então, isso vai depender muito da sensibilidade de cada um e de compreensão, igual foi enfatizado aqui, agora, pelos meus colegas aqui, pelo Paulo Ross, pela Maricelma. Então, é essa sensibilidade daquilo que nos afeta. Se a carapuça servir para mim, por exemplo, igual diz o ditado popular, às vezes ajudar aquele amigo que me ajudou a descobrir um defeito que às vezes eu desconhecia. Mas se não servir, ó, vamos ficar numa boa, tudo bem, e tocar o barco para frente. Então, eu penso dessa forma. Mas, infelizmente, ainda, essas coisas ainda nos incomodam, nos afligem. Sabe por quê? Porque nós estamos querendo vencer no mundo. Foi aquilo que você falou, que Jesus venceu o mundo. Só que nós, como criaturas imperfeitas, estamos procurando vencer no mundo. Então, a gente não aceita ser contrariado de alguma forma. Então, aí pisa no nosso calo, então a gente se contraria. Percebe? Então, por isso que eu não faço... eu acho que hoje o mundo precisa muito mais de incentivadores do que críticos de camarote. Olha o mundo do jeito que está, que está devido aos críticos, né? E uma coisa também que eu queria colocar também, sobre essa questão que você fez, essa explanação, que foi muito boa,
e foi muito pertinente para nós, é que nós fomos contemplados, né? Faz refletir aquela questão por aquelas três bênçãos: razão, pensamento contínuo, livre-arbítrio. E aí, através do livre-arbítrio, nós chegamos com essas dores que nós estamos passando. Mas a gente tem que entender, extrair da dor, que ela tem um caráter educativo e não punitivo. Olha só. Ah, mas o que difere que a Terra não faz mais parte de um mundo primitivo? O grau de inteligência numa grande proporção de seus habitantes. Só que nós estamos mais ainda perto do ponto de partida, que é a nossa animalidade, do que do ponto de chegada, que seria a nossa angelitude. Então, essa questão defensiva que nós temos, essa questão de autodefesa, que você falou do rótulo, de aceitar ou não o rótulo, ainda está enraizado em nós. Porque a gente está mais ainda perto desse ponto de partida. E em relação, o próprio faz-me lembrar também das dores que o próprio André Luiz fala, a dor da expiação que faz nos reparar de uma falta cometida numa vida pregressa e hoje nós temos que aparar as arestas. Às vezes vem num familiar, num amigo, numa parentela, como um filho, e a gente tem que se acertar nessa vida. E aí a gente passa por muitas dores, por muitas contradições. Ele fala da dor, da evolução, que sempre nos impulsiona à frente. E o que é a dor da evolução? É igual uma criança que começa a engatinhar, começa a desenvolver os seus dentes, começa a andar. Então, é impulsionada para evoluir. Olha só que interessante. E tem a dor do auxílio também. Olha que coisa. Que se nós pedirmos ajudas do alto, clamarmos ao alto, aos benfeitores espirituais, para que nos auxiliem, para que nos protejam, para que nos dê força para enfrentarmos essas adversidades, com certeza nós a teremos. Que bom, que bom. Então, essa reflexão que me Obrigado. Fez pensar isso. Tudo bem? Obrigado. Eu agradeço aí, tá bom? Carlos e Emília, como é que vocês lidam com as suas dores? Boa noite a todos. Vou falar um pouquinho, então. Depois a Emília complementa alguma coisa. Dor é algo relativo, né? Quando você colocou a música, me remeteu um pouco à infância, né? Então, às vezes, quando a gente ralava o joelho, o nosso problema era colocar calça jeans para ir para a escola. Ficava ralando o joelho. Tinha uma outra dor interessante. Quando a gente ia jogar bola descalço, arrancava o tampão do dedo. Aí era um problema sério, porque sempre existia na nossa frente ou um pé de mesa, ou um pé de cama, ou um pé de sofá, e a gente dava aquela topada. E uma outra dor, enquanto criança, a gente ficava pensando, era naquele bendito daquela paletinha de metiolate, que quando vinha colocar no nosso machucado, aquilo doía, viu? Então, dor para nós, enquanto crianças, era esse tipo de dor, né? E aí a gente começa, na verdade, a crescer um pouco. E a gente começa a colocar peso em outros tipos de dores. Foi como o Porto colocou muito bem, né? Dores do coração, dores, outros tipos de dores que a gente começa a identificar, né? E é algo complexo também, né? A gente falar de dor do próximo, a gente não consegue, na verdade, mensurar a dor do próximo. Porque como você vai se colocar, por exemplo, no lugar de um pai ou de uma mãe que tem um filho que está nas drogas, ou de uma mulher que o marido é alcoólatra. É difícil a gente tentar se colocar no lugar para entender esse tipo de dor, né? Mas é assim, né? Nós, enquanto um pouco mais esclarecidos, né? A gente começa a entender um pouquinho, né? E quando o Porto coloca, na verdade, dos nossos problemas que a gente vem, na verdade, às vezes para espiar como provas, a
gente tem um problema, que a gente vem uma mochilinha com esses problemas, né? E no decorrer das nossas vidas, o que a gente vai fazendo? A gente vai jogando mais peso em cima da nossa mochila, né? E às vezes a gente sai mais carregado do que vazio. Esse é outro tipo de problema, né? E é assim, né? Quem são os responsáveis pelas nossas dores? Nós mesmos. Quando a gente transgride o quê? Leis divinas. A gente transgrediu leis divinas, automaticamente vai nos ser colocado uma situação que vai ser dolorida para a gente. Porque a gente vai ter que experimentar aquilo que nós fizemos para com o outro, ou aquela dor que a gente proporcionou para uma outra pessoa, né? E uma outra coisa, né? As dores às vezes aparecem por quê? Porque na maioria das vezes, ao invés da gente seguir o caminho reto, a gente procura por atalhos. Achando que o atalho vai nos levar ao fim da linha de uma maneira mais rápida. Só que o atalho, muitas das vezes, ele faz dar voltas, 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 e a gente volta naquele mesmo ponto onde a gente pegou a bifurcação. E o nosso propósito, né, Porto? O nosso propósito enquanto seres encarnados, qual que é? Sermos felizes. E o nosso objetivo, enquanto estamos aqui, é evoluirmos através das mais diversas provas e, em alguns casos, através de expiações. Acho que era essa a minha reflexão para a noite de hoje. Quer falar alguma coisa? Você falou bastante coisa. A única coisa que me vem é quando a gente está desconectado. Quando a gente está desconectado, a gente sente muita dor. Porque quando a gente está conectado com o divino, a gente está sabendo de todos os propósitos que estão acontecendo. A gente entende tudo aquilo, qual é o movimento, né? E como o Rogério disse, são os ciclos. Se a gente não entender esses ciclos, a gente vai estar desconectado. Eu acho que a dor, ela vem por aí. Ela vem quando você não entende o que está acontecendo. Então, aquela história, por que comigo? Aí você pensa, por que não comigo? Quem sou eu para não sentir a dor? Então, é isso. Dores vão acontecer na nossa vida, mas depende do peso, como o Carlos disse. Depende do peso que eu coloco. E tudo é a ação e reação também, né? E hoje, com a doutrina, eu entendo perfeitamente que o que eu tenho hoje é aquilo que eu mereço. Ninguém colocou a mais, nem a menos na minha balança. É aquilo que eu tenho que passar. Então, aí eu me conecto, aí eu penso na minha dor. E qual é a solução que eu tenho que resolver? Porque se a dor está doendo, é porque ela está me dando um alerta de vamos lá, o que é que você tem que fazer? A gente tem um Deus tão maravilhoso que te dá dor, porque se a gente não tivesse a dor, a gente não saia do lugar. Então, o que vai impulsionar é essa dor. Então, a gente tem que agradecer por ela. Mesmo que as pessoas não entendam, a gente tem que agradecer por ela. É verdade. Nós causamos as nossas dores e temos o remédio para elas. Está dentro de nós o remédio. Ah, isso é muito importante, ter essa convicção. Tamires, fala um pouco das suas dores, Tamires. Agora que você está na escola e já está começando a passar para aquele processo de angelitude, né? Você já está com as asinhas um tanto quanto crescidas, já está nesse ponto, Marcos? Hã? A Thay é uma linda, já está prontíssima, Porto. Já pode ser a próxima dirigente, já. Olha só, querido. Obrigada, gente. Então, eu gostaria de colocar, como meus colegas bem falaram, aprender a lidar com a dor é uma coisa que, agora que eu entrei na escola, a partir do momento que eu tive contato com a doutrina, para mim modificou o modo de ver. E eu penso que o principal fator para lidar com isso é a fé, mas é a fé raciocinada, né? Como bem colocaram aí, o conhecimento e a fé raciocinada. A partir do momento que eu tive, para mim é uma bênção, né? Ter esse conhecimento para poder modificar o meu pensamento e ter uma clareza para mim mesma, né? Tá bom, eu tô passando por isso, o que eu posso fazer? São as minhas escolhas. Então, a dor que eu tô passando hoje, mais do que
procurar um motivo do porquê, né? Por que comigo? Por que? É encarar, como que eu vou lidar com isso? Ou eu vou me entregar, ou eu vou buscar todos os meios possíveis para passar por isso da melhor maneira possível. E como o Rogério bem disse também, né? Nós estamos amparados a todo momento, então vamos pedir e a gente recebe o auxílio da espiritualidade, desde uma coisinha bem singela até uma pessoa que vem falar com você. Então, eu hoje consigo enxergar, claro que a emoção ela sempre está presente, né? Acontece alguma coisa, você já chora, desespera, mas depois eu ter o discernimento de poder sentar, refletir, não, tá bom, e agora? Buscar a ajuda, o amparo da espiritualidade, todas as pessoas que na doutrina é muito bom isso, né? Esse contato que a gente tem, até uma, eu gosto de dizer, uma amizade mesmo, né? Por exemplo, eu ainda não conheço o Marcos pessoalmente, mas para mim é como se fosse, então eu quero aproveitar toda esse laço que a gente tem, e desde que eu entrei na escola, para mim está sendo muito bom. Claro que a gente passa, né, por algumas adversidades, e no momento é muito importante essa diferença da emoção com o sentimento, porque a emoção não tem realmente como a gente se livrar dela, mas o raciocínio para poder modificar o sentimento, né, que é o sentimento que eu quero levar daqui para frente, ciente da minha evolução, do propósito que eu estou aqui, do porquê eu estou aqui, né? E também aprender com os depoimentos, a gente ter a sensibilidade, a humildade de aprender. Às vezes eu não estou passando por nada assim, mas tem alguém do meu lado que está. Então, aprender também com que o próximo, né? Eu sempre tento pensar assim, quando eu estou querendo me desesperar, eu falo, não, peraí, tem alguém que está passando por algo muito pior, muito, assim, realmente complicado. Então, como que eu quero lidar? Eu quero ficar aqui depressiva ou eu posso ajudar alguém? Ajudar quem precisa ser ajudado. Então, eu só tenho a agradecer a todos, a escola, por ter essa possibilidade de mudar o meu pensamento e reforçar a minha fé. Obrigada. E nunca perder de vista a recompensa que teremos no final. Sim. A felicidade eterna. Olha só o ganho. Ou seja, vale sim o sacrifício, né? Vale sim desenvolver técnicas, vale sim levar desaforos para casa, mas de uma maneira tranquila, né? De uma maneira tranquila. Laudete, e você, Laudete, que você fala da dor? A dor, bacana a tua explanação, Porto, sobre a emoção e o sentimento, né? A dor é uma das melhores amigas que o ser humano tem para poder se conhecer. Quando nós formos verdadeiros conosco mesmo, nós sermos verdadeiros conosco mesmo, mesmo que a dor venha, ela é mais leve, né? Por quê? Porque nós temos que... nós estamos aqui na Terra, né? Só que nós não nos aceitamos da forma com que nós viemos aqui para a Terra, né? A receita que nos foi dada, nós não aceitamos, né? Então, a dor, ela nada mais é do que um convite para nós nos aceitarmos da maneira com que nós somos, né? Um exemplo que nos diz, né, dentro da medicina holística, né, que todo mundo sabe, o que é pedra no rim? É resistência a mudanças, né, resistência à mudança. Isso eu sei porque eu já passei por isso, né. Então, a partir do momento que aquela pedrinha, o que é a pedra? É uma coisa forte, é uma coisa estável, é uma coisa que fica ali, né. Então, quando nós não abrimos mão de nós não nos modificarmos, de nós não aceitarmos as coisas, não aceitarmos, às vezes, circunstâncias que vêm ao nosso encontro para a evolução, então a nossa amiga dor vem e fala, você vai ter que mudar porque é necessário. Então, eu vou te presentear com um cristalzinho para você poder tomar bastante água, limpar o teu sangue,
pelas tuas energias de formas e pensamento, pela negação que vem através da depressão, de que você é um ser divino. Então, nós vamos te colocar nessa situação para você poder evoluir, né? Então, a partir do momento que nós sermos verdadeiros, que é difícil isso, de nós nos aceitarmos da maneira com que nós somos, respeitar os nossos limites e nos esforçarmos por aquilo que nós desconhecemos e que estamos tendo a oportunidade de conhecer, as dores serão menores na nossa vida, né? Então, a emoção é tipo de um cristal que, quando ele se rompe, o sentimento é a reflexão desse cristal que se quebrou, que no qual nós vamos ter que construir outro cristal para nós darmos continuidade na luminosidade da nossa vida. Então, a resistência às mudanças é a maior dor que o ser humano está carregando hoje. É. Essa é a nossa... Daqui a nossa definição saio, de dor. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Como assim? Tem que sair desse ponto, dessa inércia, tem que crescer, tem que se tornar permeável, né? Tem que romper o casulo. E aí que mora a dor, né, Porto? Aí que mora a dor, quando rompemos o casulo, nós estamos preparados, né, para nós podermos enfrentarmos outros desafios. Então, a partir do momento que nós nos tornamos flexíveis com as mudanças, automaticamente, quando nós nos depararmos com outras experiências, nós vamos ter mais facilidade dessa compreensão, desse novo caminho, né? Agora, se nós nos colocarmos, igual você falou, dentro desse casulo, eu sou assim, eu não me mudo, isso aqui é meu, né? Ninguém vai tirar minha cadeira, eu sou assim, ninguém sabe mais a não ser eu. Então, a forma do que nós fazemos as coisas é que a dor ela é mais ou menos intensa. Porque todos nós passamos por situações de abandono, todos nós. Tenhamos marido, não tenhamos, tenhamos uma boa vida, sempre alguma coisa nós nos colocamos, nós somos sim sentimentos de abandono, né? Então, às vezes, esse sentimento de abandono nos convida a nós mudarmos alguma coisa dentro de nós que já não nos pertence e que algo lá na frente que está nos aguardando, que nos pertence, temos que nos preparar para aquilo, né? Então, a dor, ela é muito sábia e ela é muito inteligente, né? Ela sempre nos pega nos momentos mais vulneráveis da nossa vida. Não é isso, né? Então, quando nós estamos preparados para alguma situação, principalmente o do desencarne, né? É um exemplo típico. Todos nós passamos por partidas de entes queridos, né? Então, às vezes, a morte, ela nos avisa um ano antes. E vai acontecendo coisas que a morte está nos falando e que a gente não quer mudar, o outro é louco, não sei o quê, não sei o quê, né? Então, aí, quando vem a colega, aí a gente fala porque Deus levou, porque Deus fez isso, e fica chorando aquele show todo, né? Então, nós temos que nos preparar para as dores, temos que nos preparar e sermos mais flexíveis conosco mesmo, que aí não vamos ter pedra no rim, né? Tá. Obrigado, Laudete. Leda! Não está conseguindo abrir o som, o áudio? Não? Dora! Dorinha, fala das suas dores, Dorinha. Primeiramente, boa noite a todos. Ai, Porto, eu quero agradecer esse Refletindo com Jesus aí, para a gente refletir na dor, né? Que é difícil, viu? É na hora ali que acontece, olha, não é fácil. Mas a gente tem que... Eu acho assim, com conhecimento e com a compreensão, né? Eu acho que a gente consegue passar pela dificuldade, né? Assim, com menos dor, vai. Porque é para refletir a dor, né? E se nós tivermos o conhecimento e a compreensão e a fé, né? Eu acho que a gente consegue passar... o que tiver que passar, né, com menos dor. Foi o que eu
nesse refletindo com Jesus me tocou. Obrigado, obrigado. Kardec fala o seguinte: para todo aquele que quer alçar voo, precisa de um par de asas. Duas asas. Se tiver faltando uma asa, não vai voar. E as duas asas que nós estamos buscando, a primeira é a asa do amor. E a segunda é a asa do conhecimento. Se faltar qualquer uma dessas aí, impossível voar. Espíritas, amai-vos. A primeira, espíritas, instruí-vos. A segunda. Uhum. Né? Isso. Lurdinha, você vai falar um pouquinho sobre a dor, Lurdinha? Hã? Então, a Leda não vai tentar falar de novo? Leda? Porque a Leda escreveu no chat, Porto, que ela gostaria muito de falar. Ô, Leda, manda um áudio para mim. Manda um áudio para mim com a sua fala. E eu reproduzo aqui para eles, tá bom? Isso. Manda no WhatsApp. Enquanto isso, eu falo um pouquinho. Eu vou enrolar um pouquinho enquanto você faz o áudio. Então, Porto, o que me mostrou com relação a esse lance da dor foi assim. Alguém falou, agora não vou lembrar mais quem falou, sobre a dor das outras pessoas. Porque acho que foi o Carlos ou a Emília, não sei. Quando a gente não passou por aquilo, a gente não sabe a dor, né? Então, eu, quando jovem, eu tinha muito isso de achar que se eu consigo, todo mundo consegue, sabe? Demorou um tempo para a ficha cair, para eu entender que cada um era cada um, que cada dor era cada dor e era diferente. Então, hoje eu penso sempre assim, sempre quando eu vejo uma situação, eu penso, nossa, como que a pessoa está lidando com aquilo? Eu não tenho noção de como que é. É o lance das piadas, por exemplo. Antigamente eu lia... Eu ouvi a piada de bêbado e ria, até o dia que aconteceu um caso de uma pessoa alcoólatra na minha família. Então, eu acho assim, que a gente evolui na hora que a gente consegue entender as dores das outras pessoas, independente de você passar. Eu e muitas delas passei para conseguir entender e perceber a dor do outro, mas o bom é quando a gente consegue compreender que o outro está sofrendo. Você só de olhar, você compreende, não é porque você passou, eu não sei como que é isso, a pessoa fala, você fala assim, ah, eu entendo, não, eu não entendo, mas eu respeito, eu aceito e vibro para que dê tudo certo na sua vida, para que isso passe logo, para que você aceite, para que as pessoas que estão na sua volta aceite, para que as coisas fluam, né, de forma boa. Então a dor realmente é um santo remédio na nossa vida, né? É isso, Porto, que eu gostaria de falar. Obrigada pela oportunidade. Como você falou, Lourdinha, é a cura em andamento, né? Já é o remédio, já é o remédio. E a gente não acha, não vê dessa forma, é aí que nos perdemos nessas etapas. E o Marcos, sobre a dor, Marcos Paulo? Porto, eu estava refletindo aqui, né? E Santo Agostinho certa vez disse que não dava mais para ser cristão pela metade. Ou ele se tornava cristão ou ele abandonava o cristianismo. Eu entendo que mais cedo ou mais tarde vou ter que fazer essa escolha também. Ou a gente aceita o espiritismo e segue, porque eu, né, ainda... A gente tem bastante, eu, né, no caso, tenho bastante teorias, né, mas a prática é muito contrária, né, mesmo porque quando a gente fala em ajudar alguém, quando a gente fala em acolher alguém, é uma delícia acolher quem a gente ama. Só que às vezes a espiritualidade traz aquele, fala, já que você tá bonzinho, né, não trazer aquele lá que você tá evitando há uns 200 anos e vão pôr embaixo do seu teto para você ajudar. E aí eles tentam mascarar, né, como cunhado, irmão, sobrinha, prima, tia, e coloca aí dentro. E é difícil. Difícil porque a teoria é linda, né, mas a prática. Essa semana mesmo, aí eu estava até conversando com a Ivani, uma situação aí prática, e eu falei para ela, olha,
Se a espiritualidade estiver testando, ela vai... Já sabe qual que vai ser o resultado final, né? Porque irei fracassar novamente. Vai ter que mais... Quem sabe mais daqui a mais 100 anos. Porque quando você chega perto de uma pessoa, você não está envolto só da aparência física, mas das energias. E como a gente se encontra com energias que não são muito positivas, é muito complicado. Então, é aquela máxima, né? Ou, no meu caso, né? Vocês não. Ou aceitaria o espiritismo, ou procurar outra religião, né, Lu? Que não bata tanto. É, mas o caminho é um só. É o caminho que já está sendo... O convite está sendo feito há 2 milênios, né? Sim. Vinde a mim, todos vós que estáis aflitos, depressivos, inseguros, que eu vos aliviarei. Porque comigo o meu jugo é leve, o meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Porque a única coisa que temos que fazer é amar. É amar. E com amor tudo se torna suave, tudo se torna leve. Marcos, a Leda mandou áudio. Oi, Marcos. O que eu gostaria de falar é que quando eu fui pro espiritismo, eu fui pela dor. Uma dor que eu pensava que não iria aguentar. E ficando quietinha, eu sentava no fundo, eu escutava as preleções, eu recebia passe, eu, nas entrevistas eu recebia orientação, e aos poucos eu fui mudando. Eu fui mudando, eu fui aceitando, eu fui me perguntando se eu estou sofrendo isso, é porque alguma coisa eu fiz. Né? Não conseguia lembrar se era nessa vida, então provavelmente em vidas passadas, né? E é isso. Aí eu consegui lidar com a dor, eu consegui aceitar aquela dor e aceitar o que tinha acontecido. Então a minha vida foi melhorando, eu fiquei, consegui ficar mais calma, mais paciente. Né? E quando eu comecei a estudar desde o curso básico, aí a mudança foi radical. Né? Eu posso dizer que hoje eu sou feliz. Não vou falar que é a felicidade eterna, como o Porto falou, mas eu sou feliz. Eu sou uma pessoa que assim, eu sou livre, leve e solta. E estou preparada para ter qualquer outro tipo de dor. De dor, sofrer novamente, né? Então é isso que eu queria falar, que o espiritismo me ajudou muito. E fé, eu tenho muita fé e eu sei que Deus e Jesus estão sempre do meu lado, né? Então tudo aquilo que eu peço, graças a Deus, né, eu recebo. Então é isso. Obrigado, Leda. E aqui eu me despeço de vocês, agradecendo a acolhida, o carinho e a oportunidade que nos foi dada neste domingo. Obrigado. Nós que agradecemos, Porto, mais uma vez aí conosco, né? É bom a gente ter alguns assuntos como a dor, né? Para a gente refletir pelo menos uma vez por mês, né, Lu? A gente está pensando. Ainda bem que o programa é gravado e dá para nos socorrer aí em alguns momentos, porque. É que eu falei, né? Embora a teoria esteja aí batendo as portas, a prática ainda é muito difícil, né? Uma coisa é ter que ajudar a Tamir, ajudar o Paulo Ross, né? Agora temos e outros que nós temos que ajudar e é complicado, né? Até quebrar a barreira ali do magnetismo, da energia para poder... Mas faz parte, né? Eu falei para mim, a gente ajuda. Na próxima vez a gente ajuda com amor, na próxima a gente ajuda com mais carinho e vai... cada vez progressivamente caminhando. O problema é não desistir, né? E eu achei, mais uma vez, o programa muito bom, muito reflexivo, e que sirva aí para a semana toda, aí para nós. Lu, quem encerra?
Ah, dá licença um pouquinho, Lu. A Mara não falou. O problema da Mara é o áudio. Mara tem um problema do áudio. Ela está, né, com problema do áudio, desculpa. Laudete. Desculpa, Mara, mas normalmente ela fica robótica. Você pode mandar o áudio, Mara, para a gente. Desculpa. Eu achei até que você já fosse mandar o áudio, já que eu olhei aqui e falei, não está o áudio da Mara. Ah, Mara, grava o áudio, vamos ouvi-la. Se você quiser gravar o áudio, eu coloco na edição depois, Mara. Tá? Isso. Eu gostaria de agradecer imensamente ao nosso irmão Porto pelo tema nos trazido, muito pertinente, muito pertinente. E agradecer a fala de todos os irmãos. Foi uma noite de muito aprendizado. E como foi bastante explorado o assunto, eu gostaria de trazer um pequeno trecho de O Evangelho Segundo o Espiritismo, no capítulo 9, de uma mensagem chamada Paciência, de um espírito amigo, que diz assim: a dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Não vos aflijais, portanto, quando sofrerdes, mas, pelo contrário, bendizei a Deus Todo-Poderoso, que vos marcou com a dor nesse mundo, para a glória no céu. Coragem, amigos, o Cristo é o vosso modelo. Sofreu mais que qualquer um de nós, e nada tinha de se acusar, enquanto tendes a espiar o vosso passado e fortalecer-vos para o futuro. Sede, pois, pacientes, sede cristãos. Esta palavra resume tudo. É apenas um pequeno trecho, que é uma mensagem maior, mas bem pertinente, né, para a nossa noite. Então, gratidão e que Deus abençoe a todos nós nessa caminhada. Paulo Rosa, enquanto isso, sei que você está querendo falar. Essa semana aqui, eu tive uma situação de dor material. Cortaram o nosso carro. Minha esposa estuda aqui no Colégio do Visconde, perto aqui do Hospital Bartira, né? Não sei se vocês conhecem. E ela foi sair da escola, cadê o carro? Não estava mais lá. A gente não sabe como que eles conseguem. O carro tem alarme, tem tudo, né? A gente não sabe como que acontece. Então, toda aquela... se desenrola todo aquele procedimento, você correr atrás do seguro, ir atrás de outro carro, e todas essas situações, né? E me veio muito forte na mente de vibrar por aqueles que fizeram isso. Porque eles são coitados, né? Coitados desses irmãos que fazem isso, né? Porque a gente sabe o que os aguarda, né? Então, da nossa parte, que de repente tem um pouquinho de conhecimento, que muitas vezes na prática, né, Marcos, que nem você estava falando, às vezes é tardio, vibrar por esses irmãos, né? A gente aprende no trabalho de vibrações, de vibrar por toda a humanidade. Então, por que não, quando nós somos atingidos, também não vibrarmos por essas criaturas, infelizmente, né, que têm essa situação, que fazem esse tipo de situação, né? Merecem a nossa compaixão. Não o nosso ódio, né? A nossa compaixão. São coitados, né? São enfermos, né? E olha que interessante também, isso foi na quarta-feira. E aí eu, como eu trabalho aqui perto, né, da minha casa, dá uma meia hora mais ou menos, aí eu tive que, na sexta, alguns dias, ir a pé, né? Minha esposa me dá uma caroninha de manhã, me deixava lá e ia para a escola. Então, fui a pé. Em determinado percurso, eu estava caminhando, aí vinha dois rapazes novinhos, né, com a mochilinha nas costas, os dois conversando, uma atitude meio suspeita. Aí eu comecei a diminuir o passo. Aí, de repente, eles pararam. Aí eu sempre, né, continuando com o meu caminho, estou me ligando a Deus, fazendo minhas preces, tudo. Falei, ah, virei as costas e, ó, fui embora. Não quis deixar para ver o que, ia acontecer, não. Então, a gente tem uma intuição, né? Então, fui embora e acabou. Então, as coisas acontecem, né? Por que só vai acontecer com o vizinho, né? Acontece com a gente também. E
E qual é a nossa postura diante da situação, né? Então, tentar vibrar por essas criaturas para que elas sejam iluminadas por Jesus, né? É, Paulo. Paguei mais uma. Assim como o Porto, que foi o expositor, o professor de hoje, já fez chamada oral na sequência, a sua mentora, ela te conhece e sabe qual que é aquela questãozinha que você vem errando naquele exercício prático. E ela falou, vamos repetir essa questão aqui de novo para ver se o Paulo Rosa dessa vez acerta. Né? E quando vem a questão, ela bate no íntimo. Né? Eu olhando agora, falo, mas poxa, só um carro, vai lá, só no seguro, o seguro vê outro e tal, não sei o quê. Né? Eu já vejo toda a parte prática e jurídica da coisa para se resolver. Mas a gente esquece o emocional, né? A gente esquece, talvez, que não foi só um carro, mas eu quando tive que vender o carro, que a gente tinha um carro, e quando a Gabi nasceu, fui na maternidade buscar a Gabi, que não sei o quê, toda uma construção de história. Depois nós tivemos que desapegar desse carro, eu falei, mas poxa, carro que buscou minha filha na maternidade, me levou para a igreja, para casar, né? Então, mas faz parte, né? Mas aí muita gente fala, não, mas só um carro, só vai pegar um carro melhor. E eu falo, tá, vamos mudar de assunto, que vocês não entenderam onde eu quis chegar, né? Infelizmente, ainda a gente só assim, né? Esquece da emoção e do sentimento das pessoas. Lu, quem encerra para a gente hoje? O Rogerinho, né? Foi que o Porto elegeu. Rogerinho? Ah, então tá bom. Então, é... Rogério? Oi. Então, vamos assim, meus queridos irmãos de caminhada. Vamos elevando ainda mais até o Pai Maior, ao Pai de tudo, ao Pai de todos, que nos concede esse momento de aperfeiçoamento, de aprendizado, de reflexão mais íntima, para que possamos ser seres melhores a cada dia, lembrando que nós não somos seres humanos vivendo uma experiência espiritual, somos seres espirituais vivendo uma experiência humana. E dessa forma, nós vamos orando e vibrando para toda uma fraternidade universal, para a fraternidade de todos os povos, de todas as nações, para aqueles que se encontram neste momento desprovidos de sua pátria, de seu habitat, sendo lançados a lugares onde estão sendo vítimas da incompreensão, do abandono, do descaso e de todas as mazelas que são pertinentes à sua vida. Vamos assim também, vibrando e orando, para todas as comunidades carentes. Vamos vibrando e orando por todas as casas que propagam o Evangelho do Cristo, independente de religião, de credo, de cor, de raça. Vibrando para aqueles que sofrem dos males físicos e também dos males da alma. Vamos vibrar e orar imensamente para os nossos idosos que estão neste momento muitas vezes desprotegidos, desamparados, vítimas da solidão. Que Jesus possa derramar por toda parte a paz, a esperança e a fé. E assim, meus queridos irmãos, vamos emanando os melhores dos nossos sentimentos, das nossas energias, até o alto, até o Pai Maior, com o coração cheio de gratidão. E assim, nós vamos vibrando também para o nosso Brasil, que se propõe a pátria do Evangelho, a luz do mundo, que nós possamos ser a tocha luminosa a levar as outras nações, a outros povos, as outras pessoas, que nós possamos ser o sal da terra, aquele que possa fazer a diferença na vida das pessoas, não só na palavra, e sim na exemplificação, na vivência do espiritismo religioso verdadeiro, restaurando esse cristianismo primitivo nesse redivivo, restaurado, que foi esquecido há muito tempo. E assim nós vamos vibrando também e orando para os nossos entes queridos,
para os nossos amigos, aqueles que nós denominamos como os nossos inimigos, os nossos adversários. Não vamos dizer inimigos, vamos dizer pessoas de difícil relacionamento. Igual diz o Evangelho de Jesus. Vamos praticar, exercitar a regra de ouro, fazer aos outros aquilo que nós queríamos que nos fizessem. Que assim seja. Graças a Deus e graças a Jesus. Obrigado, Rogerinho. Obrigado a todos. Boa semana para todos vocês. E até domingo que vem e alguns outros, né? Até quarta-feira. Tchau, tchau, gente. Obrigada. Obrigada, gente. Boa noite. Fiquem com Deus. Ótima semana.